fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ofereça-se, Pai nosso e a Santa Maria, nossos anjos de guarda, e guias protetores por tudo de bom que irá nos dar na tarde de hoje. Paz, saúde e tranquilidade. Que não nos falte a paz, a saúde e a tranquilidade. Vou louvar vocês! Thank you.
ainda estão para chegar. A gente convidou algumas pessoas, botei no Face, né? Estamos aqui já há 9 dias. Graças a Deus tudo está bem. Nosso irmão, filho, está lá bem. Tudo correu como tinha que ser, né? A luz, o mais importante que eu sempre falo de tudo, é o orixá estar satisfeito, né? Não importa eu, Abi, o orixá está satisfeito. E com a satisfação do orixá, o caminho para ele, o desenrolar, a prosperidade, porque o mais importante é tudo isso, né? Tá bem, com saúde, conquistar seus objetivos lá fora, né? O Pai Cosme está muito feliz, fala pra caramba, às vezes se enrola, vocês sabem disso. Mas a gente vem de uma semana realmente cansada, porque não é muito pequena, não é fácil. Não é fácil, né? Controlar filhos, mas que tudo deu certo, tudo muito, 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 muito feliz. E é isso, gente. Tá pronto, meu filho Jean, começou aqui na casa. Já deu santo com 12 anos, não é isso? 12 anos, a primeira vez. Logo assim que chegou, eu falava que ele era de Xangô, né? Mas quem sou eu na frente do orixá? Eu sou desse tamaninho, né? E o orixá, com o tempo, foi se mostrando. Hoje é filho de caboclo, Oxóssi. Na casa da gente, a gente fala da forma que a gente acha melhor, né? Mas a minha casa é uma casa de urbana, eu gosto de falar sempre isso. Tá lá dentro prontinho, né? Deu obrigação, fez o santo dele, deu obrigação de 1 ano, de 3 anos, de 5, e agora tá se consagrando, fechando o ciclo dele dentro da Umbanda, com 7 anos, né? Que é importante, você não tá girando, hoje você faz o santo numa casa, amanhã você dá a obrigação de ir em outra, enfim, né? E ele começou, sendo filho, é mais fácil, ele que não tem para onde correr, né? Então, concluiu o ciclo dele, está muito feliz, acredito. Nós, pais e mães, também muito felizes, tá? Com tudo. A gente preparou aí. Eu acabei esquecendo a fala. Mas é isso, né? Tá lá, tá prontinho, né? O nosso futuro pai pequeno, que já já vai tomar nossa hierarquia na casa. A tia dele aqui, né, né, Dinaí? Tá ali do outro lado que viu. E hoje, a todos que aqui acompanharam, pai Matias, meu amigo que tá ali também, né, que sempre gosta de falar, que também o desenrolar dele. E hoje ele tá fechando o ciclo dele dentro da Umbanda, com 7 anos, com tudo que ele merece, assim como eu fui, né, com uma mãe pequena. Graças a Deus, tudo muito bonito. E eu acho que é isso, né? Acho que é isso. Vamos lá, os quatro rapazes para puxar o nosso anfitrião da festa de hoje. Tá, mais uma vez agradeço a todos, gente. Desculpa aí alguma coisa, gente. Cantar com alegria, com louvor, sabe? Com uma. Emanar a energia que a gente sempre emana em todas as festas. Tá? Vocês fiquem à vontade para gravar, andar, tá? Pegar as melhores posições. Qualquer coisa é só falar comigo, com a minha ideia, tipo, as coisas dele também.
Com aquela energia que a gente tem aqui,
muita força para puxar esse orixá, nasceu e está sendo coroado nessa casa, tomando seu. Tá certo, meus filhos? Vamos lá? Ok, acabou! Thank you.
Saravá, Pai Oxalá. O Saravá, Amada Virgem. O Saravá, Pai Oxalá. O Saravá, Camboco de Pena, coroado neste congê. O Saravá, Camboco de Pena. Minha me abençoou, e a Aruanda está em festa. Foi coroado na lei de Umbanda, o caboclo sete festas. Ah!
aproximar, tá? Thank you.
Oxóssi é caçadora da Jurema. Thank you.
Thank you.
sete flechas, o médico que essa banda use coroar. Yeah.
Obrigado, mãe. Continua nos protegendo, nos dando saúde, nos dando força, paz e tranquilidade. Firma ponto, sempre gosto de explicar para evitar qualquer tipo de problema. Hoje em dia a gente vem passando por várias intolerâncias, intolerância que eu falo dentro da nossa própria religião, de nós próprios macumbeiros, né, de nós próprios umbandistas, candomblécistas, que vamos para a casa do outro, ver o diferente e comentar, falar de uma coisa que viu, que não aceita. Eu sempre falo o seguinte: na casa de cada um faz o que quer ou o que pode. O orixá, ele nos permite. O orixá, ele sai de roupa, de murim, sem murim, com AD, com coroa, sem coroa, não importa. O orixá sai, tá? Eu fui feito na Umbanda há 20 e poucos anos atrás, tá? Meu pai de santo, eu saí coroado assim, tem foto de vez em quando publico no Face, para todo mundo ver, meu orixá. Tô aqui, graças a Deus, com a minha casa aberta, para Matias ali, que viu meu início, meu desenvolvimento. Tem prova da tua saída. Tem prova da minha saída, eu sempre falo isso. Então, a Oxum vai sair como eu aprendi, como o meu zelador me ensinou, tá? Eu só quero, eu sei que aqui só estamos em amigos, eu sei que a gente não vai ter, mas é bom a gente sempre frisar, falar um pouquinho, porque é vários comentários, e a gente mede, a gente se sente mal quando fala do nosso orixá, por mais que a gente, que a nossa vida esteja bem, que o mais importante é o que eu falo aqui para todos os meus filhos, não importa se a minha casa tem 100, 250 ou uma pessoa, o mais importante é que os médicos estão caminhando, cada um com o seu trabalho. Sim, dificuldade vamos ter, não tem jeito, a gente é ser humano, vamos passar por dificuldade, mas vamos se superar, tá? Então a Oxum vai sair lá dentro como eu aprendi, como a minha santa saiu Oxum, a Oxum do médico foi coroada e vai sair também. Espero que a gente cante, bate palma com aquela alegria. Nós não vamos demorar muito, porque o médico está cansado, eu já falei, estamos aqui há 9 dias, ainda temos uma missão ainda a cumprir para terminar. Tá bom, gente? Só quero que entendam. Vamos cantar e louvar muito Mãe Oxum, a dona também dessa casa. Olha aí!
pela presença da senhora. Nos dê saúde ao seu menino. Não deu para mim falar com o pai Caboclo, mas vou falar com a senhora. Tudo que eu fiz foi de coração, tudo que aprendi, tudo que fui ensinado. Se algo saiu de errado, mãe, que a senhora cobre de mim, não do seu filho. Porque apenas acreditou em mim, né? Mas tenho certeza que fiz tudo certo. Quero que a senhora banhe ele com águas de felicidade, águas de saúde, águas de caminho, águas de força, de luz, sabedoria. Que essa missão que se inicia, né, a partir de hoje, seja uma missão de glória, de vitórias, de sucesso, saúde, de paz e tranquilidade para todos os seus filhos, para a senhora e para o seu filho. Muito obrigado por confiar em mim, muito obrigado por ser minha mãe, obrigado por ser dona dessa casa. Saúde, mãe, saúde e saúde. Olha aí, eu! Demonstrando sua beleza.
possa nos dar sabedoria, né? Saúde é o mais importante, porque a gente conquista, a gente trabalha, a gente batalha, né? Sem saúde, com dinheiro não adianta, com dinheiro não adianta. Então eu só tenho a agradecer a Xangô por tudo. E a todos os orixás que eu falo sempre, na minha vida. Eu não seria nada se não fosse Xangô, se não fosse Ogum, se não fosse meu pai Caboclo, mãe Yansã, Oxum, todos os orixás, Exu. Eu não seria nada se não fosse dessa religião. Só tenho a agradecer a Pai Xangô. Cabecilê de Xangô! Quem quiser ver Xangô! Thank you.
Yeah.
abençoado cada um de vocês. Zelador, Abalorixá, você sabe que você tem sua coroa, não sou eu que estou te dando, é o orixá que te deu, eu sou apenas uma pessoa que está fazendo transporte por isso, né? Como eu disse para você, a gente vem conversando durante a semana, a nossa missão não é fácil, é árdua, né? Tem muita ingratidão, né? A gente passa por várias ingratidão, a pessoa que vem fala com o nosso orixá, como eu falei para você. Às vezes vem aqui, traz só uma garrafa de cachaça para o Exu e acha que está agradecido. E quando você trabalha com o orixá, quando você presta seu corpo ao orixá, você está dando energia, dando um pouco do seu corpo, né? E merece muito mais. O orixá e você. Leva essa bandeira, né? Seu pai caboclo, sua mãe Exu, lhe presenteie com saúde, com axé, prosperidade, de caminho, de paz. Muito obrigado por você ser meu filho. Muito obrigado por você confiar em nós, na mãe pequena. Vem cá, mãe pequena. Né? Sua mãe está aqui também. Aos seus irmãos, Jonathan, Patrick, Camille, aos irmãos de santo, às suas tias que estão aí, alguns tios também. Né? Sua missão está cumprida, fechada, seu ciclo está fechado. É, hoje também. É um dia de muita alegria para mim, para mim. E é isso. Fico coroado dentro da lei que eu aprendi. Né? Agora pode seguir seu caminho, fazer sua casinha, me dar o luxo de ficar sentadinho lá. Fazer sua casinha, que a sua casa é essa. Ele fala casa no modo de dizer, sua casa é essa. E você já sabe que a sua missão, depois que eu e a mãe pequena fechar os olhos, um dia será. Isso aqui será seu e você vai poder coordenar. E graças aos todos os irmãos, a todos os filhos, a todos os amigos que contribuíram de alguma forma, direta ou indiretamente, para que isso acontecesse. Porque não é fácil você dar uma obrigação de 7 anos, né? De cumprir a missão, fechar seu ciclo numa casa, né? O que a gente vê hoje é muita coisa. Mas enfim, você está pronto.
para seguir teu caminho, caminho do Orixá. Que sete festas te faça feliz. Que sua mãe Oxum te faça feliz. Obrigado por tudo, por tudo. Por tudo mesmo. Tá? Thank you.
Cara e minha nora que tá ali, Jonathan, estão grávidos. Né? No dia do pobre, nós tivemos essa revelação, né, essa surpresa. Que seja bem-vindo, Cara, parabéns. Jonathan, parabéns. Obrigado. Tá? É, a partir de hoje, Jean, pai Jean, está sendo coroado pai pequeno da nossa casa. Eu queria falar, mas eu queria escrever que eu sou melhor cantando do que falando. Já ouviram essa história, mas é minha história, eu vou contar de novo. Aos 12 anos de idade, senti pela primeira vez a melhor sensação do mundo. Meu coração apertou, perdi o fôlego e o controle sobre meu corpo. Chorava enquanto meu corpo balançava de um lado para o outro. Senti paz pela primeira vez da minha vida no coração. Meus pais devem ter pensado, ih, lá vem o caboclo todo dia. Que era assim que eles chamavam quando aos 5 anos de idade, pontualmente, todos os dias, eu recebia um caboclo. Só que dessa vez era para valer. Quando a gira terminou, disse a seguinte frase para o meu pai. Pai, quando eu crescer, eu quero ser igual ao senhor. Ele perguntou, em quê? Eu respondi, eu quero ser pai de santo. E a partir dali, sempre segui com seriedade e responsabilidade com as minhas entidades e com a Casa de Santo, pois todos sabem, eu tenho alma velha, mesmo sendo muito novo. E aos 15 anos, nasceu e foi coroado nesta casa, acabou com 7 flechas em minha cabeça, a quem amo e tenho muita devoção. Quando completei 7 anos de feitura, minha filha Laura nasceu. Então, junto ao meu pai, consultamos se eu poderia estruturar minha família ou teria que pagar aquela obrigação na data. E o orixá, sendo essa força maravilhosa, sábio, compreensivo, permitiu que eu estruturasse minha família para então hoje, com 11 anos e 10 meses de santo, estar cumprindo a minha missão, a missão que me foi dada. Está aí a prova, as notícias boas que chegaram. Se talvez tivesse feito naquele tempo, eu não teria a maturidade carnal e espiritual que tenho hoje. Só tenho a agradecer primeiramente a minha mãe, minha rainha, a quem devo a minha vida e muito tudo que aprendi. A minha esposa, que batalha comigo e juntos enfrentamos um dragão por dia. Aos meus irmãos Jonathan, Patrick e Camille, que amo de paixão. Ao meu sogro e minha sogra, a minha cunhada Karen. Ai, meu Deus. A minha tia Dinaide, Madalena e todas as pessoas que ajudaram para que isso acontecesse, para que essa obrigação acontecesse, aos meus irmãos espirituais, que com certeza eu levarei cada um de vocês no meu coração para o resto da minha vida. E a ele, que é meu rei, meu amigo, meu zelador, meu irmão, meu exemplo, enfim, meu pai. Como Ogum e Oxóssi, nossos pais, são irmãos inseparáveis, nós somos e sempre seremos inseparáveis. Obrigado por ser meu pai. Axé. Yeah.
uma comidinha, uma cervejinha, lá do lado de fora que nosso pai pequeno, nosso pai aqui nos presenteou. Então, gente, lá fora ele vai ficar aqui dentro. Mais uma vez, obrigado a todos pela alegria de hoje.